Deus, uma aventura na selva. Ai, meu Deus do céu. Ai. Não sei se estou preparada. Gente, encontrei uma família aqui. E os irmãos, um é igual a mim. Eu já identifiquei o Ariano assim, de primeira. E o outro é igual ao meu irmão. É o Larisso e o pai. Ai, o tio. É o Larisso e o Renanzinho. Esse aqui é o Renanzinho, esse aqui é o pai Mauro. E o Larisso tá ali, ó. Larisso, Larisso. Olha o Larisso. Olha que lugar lindo!